Olá, boa tarde. A Guarda Civil Metropolitana inaugurou uma base na região da Cracolândia. A nova base fica a 4 quarteirões do fluxo na Cracolândia. Serão 250 agentes da Guarda Civil Metropolitana envolvidos na inspetoria. A Prefeitura informou que todos estão preparados para atuar junto aos usuários de droga. Mas quem já trabalha com as abordagens na região discorda do projeto. A redução de danos, ela tem um perfil muito mais próximo das questões da saúde. Pelo que nós vemos no anúncio, no decreto do prefeito, é a Guarda Civil Metropolitana fazendo redução de danos e fazendo mediação de conflito. Não é esse o papel da GCM. A ideia ainda gera dúvidas entre as pessoas que trabalham nas imediações. É uma situação bem delicada, né? Porque assim, à noite, pela manhã cedo, quando a gente vem ao trabalho, a gente sempre fica inseguro, né? Porque ocorrem pequenos furtos de celular, carteira. É importante um olhar mais assim focado aqui. E começa na segunda-feira a campanha nacional de multivacinação para crianças e adolescentes. A campanha vai até o dia 30 deste mês. Além da vacinação contra a poliomielite, que ocorre todos os anos, pela primeira vez a campanha vai incluir todas as vacinas disponíveis pelo SUS para crianças de até 5 anos e também para adolescentes entre 9 e 15 anos incompletos. Segundo o Ministério da Saúde, no país, a cobertura vacinal dos adolescentes ainda não é adequada. Por isso, foi necessário incluir a faixa etária na campanha. Para meninas, também está prevista a imunização contra HPV. E chegou a hora do Gazap. Você tem alguma denúncia ou reclamação que gostaria que fosse mostrada aqui no Gazeta News? Então, mande um vídeo de até um minutinho para o nosso WhatsApp. O Gazap de hoje vem de Santana de Parnaíba, aqui na Grande São Paulo. Boa tarde. O Gazap de hoje é de Santana de Parnaíba e foi enviado pelo Marco Roberto Carneiro. A reclamação é da Avenida América do Sul, que fica no bairro Jardim Maravilha 3. O asfalto da avenida só vai até um ponto. Depois disso, vira uma estrada de terra. O problema é que quando chove, o local fica intransitável. Situação precária. E a prefeitura não faz nada, não vem fazer uma vistoria, saber se os moradores precisam de alguma ajuda para se locomover para os seus trabalhos. E nós estamos esperando a sua denúncia aqui para o Gazap. Para participar é fácil. É só enviar o vídeo de até um minuto gravando com seu celular na horizontal e adicionar o número 99161-6121 aos seus contatos do WhatsApp. Se você tiver qualquer dúvida, no site da TV Gazeta você encontra o passo a passo. Até mais! Procurada, a Prefeitura de Santana de Parnaíba afirma que o local mostrado pelo nosso telespectador será pavimentado em breve. E como estava previsto, o ar seco polar conseguiu derrubar as temperaturas aqui em São Paulo e a máxima não passou dos 19 graus aqui na capital. Com muita nebulosidade, viu? Será que o tempo já volta a mudar no final de semana? Vamos ver a previsão? Esse último final de semana de inverno será de calor em todo o estado de São Paulo. O sol vai continuar predominando pelo interior e volta a brilhar forte aqui na faixa leste do estado, mas ainda pode chover de forma isolada a partir da tarde no norte paulista. Mas nem a chuva refresca o calor. Vai fazer até 34 graus amanhã em Votuporanga, 31 nas cidades de Franca e Barretos, 32 em São José do Rio Preto, e no litoral, a máxima vai ficar em torno dos 24 graus em Santos e também em Caraguatatuba. Aqui na capital, teremos um dia de tempo aberto e mais quente em relação a hoje, viu? Nesse sábado, a mínima será de 15 graus e a máxima de 28. Já no domingo, o calorão vai bater na casa dos 32 graus por aqui e pode chover em alguns pontos da cidade. E a semana ainda começa com possibilidade de chuva. Na segunda-feira, a máxima prevista é de 27 graus. Voltamos em 2 minutos após o intervalo. Até já! A Chevrolet quer convidar você a fazer um excelente negócio. Inversão de papéis. Traga seu carro de qualquer marca ou modelo que dessa vez é a Chevrolet quem vai comprar o seu usado. E você ainda pode aproveitar essa grande oportunidade.
novo Onix Joy, o menor consumo da categoria. Com pequena entrada de R$ 9.990 e saldo em até 60 vezes iguais. Novo Prisma Joy, também com pequena entrada de R$ 9.990 e saldo em até 60 vezes iguais. Mas é só até sábado. Quando eu falo em taxa, você pensa em quem? Quando eu falo na indústria da multa, você pensa em quem? Quando eu falo no candidato dos ricos, você pensa em quem? Mas quando eu falo em defesa do consumidor, em quem você pensa? Entendeu a diferença? Taxa, indústria da multa, o candidato dos ricos e defesa do consumidor. O que define mesmo um candidato é a história dele. O resto é propaganda em véspera de eleição. Meu voto é 10! Sou psicólogo do rádio e da TV. Vou fiscalizar para que os serviços públicos funcionem direito. Na saúde, na educação, nos transportes. Haroldo Lopes, 15015. Sou Adilson da Copa, o único cidadão comum no Brasil a ganhar um prêmio da ONU por comportamento ético. Por isso, vou lutar pela ética e pela moralidade na política. Adilson da Copa, 15321. Nessa eleição, vote em quem tem coragem para mudar. Vote nos vereadores da coligação PMDB-PSD. Vote 15. Eu assisto o Jornal da Gazeta, segunda a sexta, às 7 da noite. Nas ruas, quando eu digo que abrimos 400 creches, muita gente duvida. Mas é verdade. No nosso site, haddadsp.com.br, você pode conferir o mapa das creches de São Paulo. São 400 e basta seguir esse ritmo para, em 2 anos, zerar a fila das creches. Isso não é nenhuma promessa de campanha, não. É um trabalho que já existe e não pode parar. Ele de novo, mais uma vez, eu quero mais. Diante das eleições para prefeito, o destino do Museu do Trabalhador em São Bernardo do Campo é incerto. A construção do museu começou em 2012 e a previsão é que ele ficasse pronto em 9 meses, a um custo de 18 milhões de reais. Mas até agora, a obra não foi concluída. A nova data para entrega é dezembro. O valor também mudou. Agora, são quase 22 milhões de reais. Mas o futuro do prédio ainda é incerto. É que pelo menos 2 candidatos a prefeito em São Bernardo do Campo, no ABC Paulista, afirmam que vão suspender a construção do Museu do Trabalhador se forem eleitos. O candidato Orlando Morando, do PSDB, promete instalar no local uma fábrica de cultura. Já Alex Manente, do PPS, quer construir em um dos andares uma pinacoteca e no outro fazer um restaurante Bom Prato, que serve refeições a R$1. O projeto inicial do Museu do Trabalhador prevê um acervo sobre as greves no fim da década de 1970 e sobre a trajetória do ex-presidente Lula, morador da cidade. O candidato Tarcísio Secoli, que concorre à prefeitura pelo PT, diz que, se eleito, vai manter a finalidade do imóvel. E lembrando que nesse domingo, a partir das 18h, você assiste aqui na TV Gazeta o debate entre os principais candidatos à prefeitura aqui de São Paulo. O evento tem parceria do Jornal Estado de São Paulo e do Twitter. Um dos blocos terá perguntas gravadas que podem, desde já, ser enviadas por eleitores através do Twitter. A regra e o formato do debate já foram definidos em reunião com representantes dos candidatos. Vão participar Celso Russomano, do PRB, Marta Suplicy, do PMDB, Fernando Haddad, do PT, João Dória, do PSDB, Major Olímpio, do Solidariedade e Luísa Erundina, do PSOL. Além da transmissão pela TV Gazeta e pelo portal da emissora na internet, o debate poderá ser acompanhado ao vivo pelo site do Estado e pelo Twitter por meio do aplicativo Periscope. Mediado pela jornalista Maria Lídia Flandoli, terá perguntas feitas por jornalistas do Estado e da TV Gazeta, além das perguntas gravadas enviadas pelo Twitter. Os jornalistas farão perguntas aos candidatos no primeiro e quarto blocos. No segundo, o candidato responderá questões formuladas por outro candidato, em ordem previamente sorteada. No terceiro bloco, os candidatos responderão a perguntas enviadas pelo Twitter sobre saúde, educação, habitação, transporte, segurança urbana e corrupção. O debate será realizado no Teatro da Fundação Casper Líbero e contará com plateia.
São 320 lugares que serão ocupados por convidados, assessores dos candidatos e dos partidos. E a sua pergunta aos candidatos pode ser uma das selecionadas. Envie um vídeo com sua pergunta gravada através do Twitter com a hashtag Gazeta Estadão. Fique agora com as notícias do esporte no Gazeta Esportiva. Um ótimo final de semana para você e até segunda-feira.